Prontinho. Um vídeo muito bom pra streamar. Apertou aqui. No CSGO. De novo em CSGO. Só não vai dar tempo. Foi. Quanto meu amigo meu. Ok, foi. Pode ser perfeitamente. Esqueci que tinha aqui um gajo. Remove any doubts in your head. It's us or them. Porra, mano, esse bot tá. Eu não vi a pau. Tá nosso pinto. Stay frosty. Need support. Bomb site secure. Acho que estava num lugar, depois me dava um pau vedro, nada, what the fuck. Is my friend. Bomb has been defused. Counter terrorists win. Mas já está a cabra um bocado. Are we rushing in? Or are we going sneaky peeky like? Sticky bicky lake. Grenade out. Grenade out. Let's go.
Viara. Na to się go kumia tu na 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 Secure. Grenade.
Vamos jogar casual no infernozinho. O teu pe... o meu PC vai queimar. Porque é inferno. No inferno tá muito calor e o meu PC vai queimar. Ei. Estoy en Estados Unidos. Este Marlon sí es herida, vale. Desahoga, pedazo de malandro. Estoy en el imperio. No sé cómo me salió la che. Bueno, nada, caen como moscas. Pero como moscas, eh. Apartment. Miren, ah. Ese es que es muy raro, tío. Cuenta de 160 millones, pero estas cosas que... Ahora que pasa que es gratis el juego, ¿no? Já outro. Isto aqui está muito bosta. Puta, mas grande é aquilo que eu acabei de fazer. Puta, tu vou ver. Bosta. Oi. Então, oi. O que estás a fazer, oi? Eu jogar CSGO e ia fazer live. Vou fazer live. Estou. Agora manda-me o teu canal. Tenho poucos subs, é a vida. A vida é mesmo assim. É lidar. Agora manda aqui para o Skype. Até te vou mandar o link.
É mais fácil. E olha ele, com webcam e tudo. A aparecer pessoas e tudo ali atrás. Que tiro que eu acabei agora. Que tiro que eu acabei agora, puto. Porra. Também me doeu. Deixa eu meter o som dos amigos mais alto. Isto está uma bela. Aí, puto. Então era por isso que eu estava. Opa. Deixa eu meter isso. O quê? As cenas do right behind. Isso é de graça, se sabes disso, né? E quê? Também já tem um dinheiro? Não, é de graça. Deixa eu ver só se está a funcionar. Não, tens ali 16 dólares. Não, isso é meta de subs. Nightbot, está a funcionar? Não. Como sempre. Não, ali diz que tens 16 euros, não só. De 50. 16 subs de 50. É meta de subs. Tenho eu, vou ter que tirar aquilo que eu ainda não tirei, esqueci-me. Aí vem podre, caí. Vem podre. Por aqui. Eu tenho meta de subs, tenho chatbox, tenho. Pois tenho que acender a luz. Quando morrer vou fazer isso. What? Onde é que cá estava? Não, porque não bem? É bião, leva-me contigo. Queres ir jogar o quê? Enquanto estiveres em leve, já mandou um pouco. Não faço ideia qual é o problema, mas ok. Qual é o problema? Também queres que até que em 2 semanas já tivesse 15 milhões de subs, queres ver? Em 2 semanas? 15 milhões? Impossível. Que eu saiba. Que é? Que camisola é esta que tu tens numa live? Fizeste anteontem? Adidas? Adidas. Sei lá, nem me perguntes, né? Também é isso. Estás a buscar as minhas vibes? Pega coisas para te usar. Eu até vou deletar aqui uma que é a pior de todas. Patear.
Uau, subscreveste o meu canal. Era a coisa que eu mais queria no mundo. Sei lá, tenho 17 subs. Mas ela subscreveu. Não sei lá quem é que subscreveu, né? Tu não metes nome nas streams? Pois não, porque está tudo bugado e eu não. Olha, bora Minecraft. Bora Minecraft, qualquer coisa, ou outro jogo qualquer. Então para de buscar as minhas vibes e anda. Quantos subscritos já agora? Então foste tu. Agora sim. Então é 18, né? Eu sou mesmo burro, mano. Quando a minha mãe foi ao PC, eu ainda estava a fazer live. Lá vou ter que coletar esta. Onde é que é? Qual é? Olha, manda para ouvir. Espera aí, Só já para te mando. ouvir, não apagues já. Espera aí, deixa-me ver primeiro. É. Espera aí, deixa-me ver. Manda, manda mesmo. Era. O link que está em cima. Pega no link. Espera aí, posso procurar a live ao menos? Sim, cara. Não, não é este. Eu tinha facecam nessa altura, portanto deve ser mais para cima. Deve ser esta aqui. Não sei, olha, deixa também. Já estou numa partida, não posso ficar parado agora. Há 5 dias. Streaming. Stream starting soon. Eu tenho de arranjar um melhor de stream sniping. Stream starting. Fuck! Desiste de tudo. Não me Não vais apetece. lá nenhum. Não me apetece. When a hot dog. Se calhar eu vou jogar outra coisa qualquer que eu não faço ideia que é que eu vou jogar. Tá, mas eu não prometi que ia. Disse sim, eu vou. Só que não prometi que ia. Eu disse que ia. Não disse que ia. Obrigado por me agarrar o jogo todo. Muito simpático. És muito simpático, agaste-me o jogo todo. Yay! Yeah.